是这样玩的吗？快要9点半要去洗澡，好不好？对，因为我们的时钟还。好自私哦。哦，他的望远镜对不对？掉了。人类都这么做。真的吗？我很想亲自看看。不行，小扁木鱼，我说的是实话。你爸爸还是不让你到水面啊？啊？对，那是禁忌。他认为所有人类都是野蛮人。啊，我也没那么糟啦。您不用替我担心这些。我当然担心小女儿，恨。
在是粉豆。
当中你有泡过水？没有。你那问题。会拉车洋葱哦。我不知道。我们晚上只剩这个蛋。对啊，碎石，而且他不用顾啊，他也不怕你有脏东西。这是台湾的那个啊，那个虾，那个。太清爽了。家这个蛮好的，它的木头可以，我这家木头会烧。要切啊，好了，不要切很的洗澡洗头。哦，对啊，可以放到关东煮里面。不行。妈妈把椅子拿过来，它真的很重。你真的很重，你要减。地区啊，海滩的，或者是什么什么的。哦，后面写上面。
香哦。我们没有。Se você disser que eu desafio, saiba que isto em mim provoca imensa dor. Ou privilegiados de movido igual ao seu, eu posso apenas o que Deus me deu. Se você insiste em classificar meu comportamento diante musical, meu mesmo mentido devo argumentar que isto é vossa nova, que isto é modo natural. O que você não sabe, nem sequer pressente, é que eu desafinado também tenho um coração. Fotografei você na minha Rolleiflex, revelou-se em sua enorme ingratidão. Só não poderá falar assim de meu amor. Este é o maior que você pode encontrar, viu? Você como a sua música esqueceu o principal, que no peito do